27 de setembro de 2022, terça-feira da 26ª semana do Tempo Comum. O Senhor protege os justos. Segundo o calendário tradicional, hoje se comemora os mártires Cosme e Damião, e por isso meditaremos na leitura correspondente a este memorial. Livro da Sabedoria, capítulo 5, versículos de 15 a 20. Mas os justos viverão eternamente. Sua recompensa está no Senhor, e o Altíssimo cuidará deles. Por isso, receberão a régia coroa de glória e o diadema da beleza da mão do Senhor, porque os cobrirá com sua direita e os protegerá com seu braço. Por armadura tomará seu zelo cioso e armará as criaturas para se vingar de seus inimigos. Tomará por couraça a justiça e por capacete a integridade no julgamento. Ele se cobrirá com a santidade como com um impenetrável escudo. Afiará o gume de sua ira para lhe servir de espada. E o mundo se reunirá a ele na luta contra os insensatos. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe, e acompanhadas por cantos de harpa dei. Ao falar de justos, a Sagrada Escritura se refere àquelas pessoas que se esforçam com seriedade para cumprir a vontade de Deus. Os justos receberão sua recompensa e o Senhor lhes dará tudo o que preparou para eles. A vida do justo está nas mãos de Deus, diz o livro da Sabedoria em outra passagem, e o texto de hoje nos assegura que a direita do Senhor os protege e os defende. As promessas de Deus são verdadeiras e irrevogáveis. Elas se mantêm em todas as circunstâncias, especialmente quando os justos, em terminologia cristã diríamos os fiéis, estão em perigo. É importante compreender estas palavras em toda a sua profundidade, de maneira que não se refiram, em princípio, à proteção da vida corporal, como se os justos estivessem isentos de todos os perigos e males que nos assolam neste mundo. Ao contrário, elas se aplicam à dimensão mais profunda da vida, especialmente à sua dimensão transcendental. O Senhor quer estar próximo dos seus por toda a eternidade e quer recompensá-los por sua fidelidade. Ele lhes promete que alcançarão a vida eterna sob a sua proteção e que não se perderão, não importa o que aconteça. Cabe aos fiéis, por sua vez, perseverar na graça de Deus e seguir as orientações do Espírito Santo. As palavras que seguem na leitura de hoje trazem à mente a armadura espiritual descrita na carta aos Efésios. Os fiéis devem se proteger contra as tentações deste mundo, contra as artimanhas do diabo e contra a própria carne, quando esta quer se rebelar contra o Espírito.
mas não estão sozinhos em sua luta. Se assim fosse, seria impossível saírem vitoriosos. O próprio Senhor coloca a armadura de seu zelo pelas almas, se serve dos poderes de sua criação contra o inimigo. Ele, o santo e justo, sabe usar as palavras de sua boca como uma espada, separando a verdade da falsidade e colocando os poderes hostis a Deus em seu devido lugar. Mas o Senhor convida os seus a lutarem ao seu lado nesta grande batalha, a se alistarem no exército do Cordeiro para a luta contra os insensatos, como diz a leitura. Estes insensatos são aqueles que, em sua cegueira, se rebelam contra Deus. Antes de tudo, são os anjos decaídos. O Senhor os enviará ao seu destino eterno. Mas há também aqueles que foram seduzidos pelo espírito do mal, que vivem na ignorância involuntária e que ainda não conhecem a luz da fé. Por mais que pareça que nossos esforços sejam em vão, não devemos desistir de lutar pelas almas, mesmo as mais teimosas, desde que haja a possibilidade de conversão. Uma arma fundamental nesta luta é a proclamação do Evangelho, como nos diz São Paulo: permanecei firmes, permanecendo firmes com zelo pelo Evangelho da paz. Através da proclamação da morte e ressurreição de Cristo, temos que tirar das trevas suas presas. Neste confronto, a Virgem Maria está encarregada de esmagar a cabeça da serpente. Com a armadura do Senhor, os fiéis estão bem equipados. Hoje ouviremos os seguintes versículos do Salmo 91. Passarás por sobre cobras e serpentes, pisarás sobre leões e outras feras, porque a mim se confiou, hei de livrá-lo, e protegê-lo, pois meu nome ele conhece. Quonia min me espera, libera moi. Protegam-me.